tudo bem com vocês? Pessoal, eu vou começar a mostrar aqui as compras que eu fiz para o mês de agosto, mas eu vou começar mostrando aqui para vocês, ó, como é que tá a minha despensa aqui, tá? Porque aí eu tenho certeza que vocês vão ver, né, tudo que eu tenho aqui, mais ou menos, né, gente? E aí não vai ficar perguntando se eu não comprei isso, se eu não comprei aquilo ou aquele outro, né? Algumas coisas que eu tenho aqui, eu compro a mais quando o preço tá legal, tá? Então, ó, a minha despensa basicamente é isso que eu tenho ainda na despensa, sem ter colocado nada da compra aqui, ó. Então, são essas coisas que eu tenho aqui na minha despensa. Como vocês já sabem, né? Quem me acompanha no canal, eu tenho essa despensa aqui, ó, embaixo desse meu armário que é bem grande, ó. Então, é isso que eu tenho aqui na minha despensa. Aqui em cima eu guardo sucos, né? Aqui em cima as minhas torradinhas. Bom, pessoal, então é isso que eu tenho aqui na despensa. Agora eu vou mostrar lá o outro lado da despensa para vocês. Bom, pessoal, e logo aqui do ladinho eu tenho duas caixas organizadoras, assim, ó, bem grande, que eu coloco farinha de trigo, saquinho de açúcar, saquinho assim, ó, de farofa, que mais? Aqui eu guardo macarrão, miojo, feijão, enfim, todas essas coisas que vem em saquinho, fubá, ali, ó, farinha de milho, ali a soja, que eu adoro fazer aqueles picadinhos de soja, sabe? Ai, gente, eu adoro fazer, é uma delícia. Então, eu tenho já a receita aí no canal. Vocês acham, né, que eu faço só uma vez? E não, viu, gente? Eu faço sempre aqui em casa a carne de soja. É maravilhoso, apesar de a gente comer carne, mas eu gosto muito de comer o picadinho de carne de soja, que fica uma delícia. Ali, ó, embaixo eu tenho feijão preto, feijão carioca, tá, pessoal? Então, eu tenho bastante coisa aqui ainda. Tem farinha de trigo, que eu guardo aqui também, ó. Farinha de trigo. Aqui, logo mais acima, eu tenho, ó, os produtinhos de limpeza que eu deixo aqui, ó, nesse meu armário, junto com o um paninho ali de limpeza. Então, a minha despensa, ela tá assim, tá? Então, agora, pessoal, eu vou mostrar o que foi que eu comprei lá no supermercado. Bom, pessoal, a gente fez essas compras ontem à noite, e aí eu cheguei, só guardei as coisinhas da geladeira, mas já tirei de volta aqui, ó, pra gente poder então gravar, tá? Várias meninas me pediram pra passar o preço de item por item. Gente do céu, o vídeo fica muito longo quando a gente faz isso. E eu nem eu assistindo as outras meninas que fazem isso tenho paciência, gente. Então, eu achei melhor deixar aqui, ó, a notinha separado de tudo que eu comprei. Tá aqui, gente, ó. Deixa eu pôr aqui, ó, a notinha de tudo que eu comprei e vou mostrar então no final do vídeo. Eu mostro para vocês qual foi o total dessas compras que estão aqui na mesa. Como vocês já viram aí no começo do vídeo, eu tenho muita coisa ainda no meu armário, lá na minha despensa. Então, tudo que eu comprei aqui é porque eu tô repondo. Ou porque estava com preço bom, já tinha no meu armário, mas estava com preço bom e eu quis aproveitar, tá bom? Então muita coisa eu não comprei porque eu já tenho. Bom, pessoal, e hoje eu estou sozinha aqui para gravar esse vídeo, né, de compra. E então vou mostrar para vocês, tá? Primeiro eu vou mostrar as coisinhas aqui de geladeira, depois eu vou guardar e aí a gente dá continuidade aqui nas nossas comprinhas, tá bom? Comprei aqui, ó, um pedaço de bacon. Olha que bacon mais bonito, gente. Peguei um pedaço de bacon, peguei aqui atrás também, ó, um pedaço da peça de queijo mussarela. Aqui atrás peguei azeitonas, eu compro assim solta. Peguei um pacote de banha. Várias meninas ficam me perguntando qual é a banha que eu utilizo. E eu utilizo a banha que tá mais em conta lá no mercado, tá? Ou também compro a barriga do porco, derreto, né, gente? E faço a banha, o que fica muito mais gostosa, mas nem sempre a gente acha, né? A banha bonita. Peguei aqui, ó, um pedaço de bacon também, né? Peguei três
Requeijão cremoso, que aqui em casa a gente usa muito requeijão cremoso. Peguei assim, ó, três da Vigor e peguei um aqui desse Catupiry, tá? Peguei uma manteiga margarina, né, para uso culinário. Peguei aqui, gente, ó, aqui não é de geladeira, mas deixa eu tirar daqui para mostrar. Peguei também aqui, ó, uma latinha de manteiga, que essa daqui a gente experimentou no mês passado e a gente gostou bastante dessa manteiga aqui, então eu voltei a comprar. Bom, pessoal, de geladeira é isso. Pronto, pessoal, já guardei aqui as coisas de geladeira e agora então vou dar continuidade aqui nas nossas comprinhas, tá? Então eu comprei 4 molhos de tomate. Eu também não tenho uma marca muito certa, não. Eu vou e compro o que tá mais em conta. Peguei 1 vidro de maionese. Eu já tinha um vidro ali no meu armário, mas aí eu comprei um outro que tava com precinho bom. E esse aqui é o tamanho família. Peguei 2 latinhas de milho verde. Peguei aqui, ó, um doce de leite. Peguei também 3 azeites. Esse é o azeite virgem e peguei aqui, ó, o óleo composto, tá? E aí aqui agora então, eu vou mostrar, ó. Peguei 2 latas grandes de sardinha. Peguei 5 saquinhos de queijo ralado. Peguei 2 docinhos assim de goiabada, que aqui em casa a gente adora fazer bolo de fubá. E colocar pedacinho de goiabada dentro, gente, é uma delícia. Tem várias receitinhas aí no canal. É só vocês procurarem, tá? Bolo de fubá com goiabada. Yara, receitas da mamãe que vocês vão encontrar. Tem cada delícia, gente do céu. Bom, aí comprei aqui. Agora é sessão besteirol, né, gente? Quem nunca? Peguei aqui, ó, esses bolinhos aqui, Ana Maria, porque minha neta ama, gente. Então, eu sempre gosto de ter essas coisinhas aqui em casa. Peguei um pacotinho de pão de mel. Esse aqui é uma delícia. Peguei 2 salgadinhos assim, ó. Snacks, pimenta calabresa. Gente, pensa numa pessoa apaixonada nessa porcaria. Porcaria que eu falo é porcaria pra saúde, né, gente? Mas eu amo, adoro petiscar assim, sabe? Daquela beliscadinha. Ai, eu adoro. Pegamos. Aqui também pegamos, porque meu marido também comprou comigo, né, gente? Ó, peguei aqui esse bolinho também, bebezinho. Pra deixar aqui pra minha neta. Quando ela vem, então ela come isso de lanchinho. Peguei chocolate ao leite. Esse aqui é o cremoso. Peguei 2 pacotinhos de Sazon. Eu sei que tem gente que não gosta, mas aqui em casa de vez em quando a gente usa. Peguei o de salada e o de carne. Peguei o meu orégano, que não pode faltar aqui em casa, gente. Se falta, já vou correndo buscar, porque orégano eu uso pra tudo. Peguei 2 pacotinhos de miojo. Eu já tinha 2 ali, né, na minha caixa organizadora. Peguei mais 2. Peguei aqui 2 pacotes de macarrão, peguei esse penne e peguei o parafuso. E peguei também essa torradinha aqui. Então ela tem sabor de salame com limão, depois tem um outro saborzinho que eu gosto bastante, que é o de salsa e cebola, alguma coisa assim, gente. Quem não comprou essa torradinha aqui, ó? Gente, compra. Ela é assim, ó. Ela é bem pequenininha, ó. Gente, é uma delícia. O pacote custa acho que 2 e pouquinho, se eu não me engano. Não é barato, né, gente? Mas também não chega a ser aquele absurdo, né? Mas é uma delícia. Quando você vai fazer uma mesinha de frios, sabe assim, a tábua de frios? Ai, gente, é uma delícia você pôr. Nossa, compra. Só compra, experimenta e depois vem me contar se você gostou, tá bom? Eu adorei essa torradinha aqui. Bom, gente, vou guardar aqui e bora continuar mostrando, né, gente? Peguei aqui, ó, 2 amaciantes de roupa concentrado. Gente, eu tô até de pijama ainda.
Já resolvi gravar logo cedinho, que estava aqui na minha mesa, né? Então aí eu já tiro, já guardo. Peguei dois desse papel toalha, que é aquele mais resistente, Duramax, que eu sou apaixonada, gente. Eu adoro esse paninho aqui para limpeza. Então eu peguei dois rolinhos do Duramax, peguei um vidro de álcool, um alvejante, um Glade. Eu adoro ter isso aqui lá no meu banheiro. Peguei esse lustramóvel que eu sou apaixonada, todo mundo sabe. Então, gente, vai ser muito difícil eu mudar de lustramóvel, viu? Vocês vão sempre estar vendo aqui nas minhas comprinhas. Peguei dois vidros de detergente de pia, porque tava caro, gente. Então, como eu já tinha usado o último, tava lá no meu reservatório na pia, né, gente? Aí eu falei, vou levar dois para garantir, mas eu vou. Quando eu encontrar nos mercados, em promoção, aí eu compro aquele fardinho, sabe? Eu gosto de comprar aquele fardinho que sai bem mais em conta. Peguei um pacotão assim, ó, de Omo. Esse tem 2,4 kg. Peguei aqui também o arroz arbóreo, que aqui em casa a gente ama fazer risoto. E ainda mais agora, gente, que eu faço risoto na panela de pressão em 4 minutinhos, que fica dos deuses, maravilhoso, não dá trabalho nenhum, não precisa ficar mexendo. Gente, maravilhoso. Se você não pegou ainda essa receitinha, corre lá no canal e procura lá risoto de 4 minutos na panela de pressão. Que delícia! Peguei aqui também, ó, um saquinho de fubá, porque eu adoro fazer polenta. Peguei um saquinho assim de ervilha. Vou fazer uma receitinha bem delícia para vocês com a ervilha. Peguei aqui, ó, um rolinho de papel manteiga, um de papel alumínio e um filme plástico que não pode faltar aqui em casa. Então já peguei. Peguei quatro creme de leite e quatro leite condensado. Eu já tinha lá no meu armário, como vocês já viram, tá? Então, peguei quatro, né, pra dar uma repor, né, o que eu usei aí esse mês. Peguei também, ó, três farinhas de trigo. Peguei aqui também, ó, um saco de 5 kg de arroz. Esse saco de arroz aqui, gente, vara um mês pra gente aqui em casa, viu? Peguei dessa vez o broto legal, porque eu costumo comprar, gente, o prato fino, porque eu adoro o prato fino. Só que as últimas duas vezes que eu comprei o prato fino, eu encontrei pedra dentro do arroz. E aí, gente, já viu, né? Aí eu já não quero mais, né? Sei lá, eu sei que pode acontecer, mas então eu encontrei pedra dentro do arroz e não gostei. Aí eu mudei, vamos ver esse daqui, né, gente? Apesar que, logicamente, eu dou uma escolhidinha antes, né, de fazer o arroz, dou uma catadinha. Mas depois que eu vejo esse tipo de coisa, eu já fico, sabe, sem muito amor para dar. Então, peguei, ó, um saco de arroz de 5 quilos. Peguei essa toalha aqui, ó, de papel para minha cozinha. Peguei dois fardinhos assim, ó, com três. E ele tem um pouquinho mais de metragem aqui, ó. Então, eu gostei bastante, já tinha comprado e comprei novamente, tá? Eu comprei uma vez e nem mostrei pra vocês, porque eu já tinha feito compra e tudo mais. Então, né, gente? Ó, comprei aqui também um fardinho de papel higiênico. Esse tem 12. Peguei essas esponjinhas de lavar louça que eu amei. Peguei aqui também um fardinho de sabonete, 1 litro de vinagre de álcool. Peguei aqui esse filtro, né, para passar café. Peguei o meu adoçante favorito da vida. Peguei uma caixinha de café favorito da vida.
Eu tenho as manias de marca, gente. Vai vendo. Peguei aqui também, ó, uma toalhinha umedecida. Eu gosto de ter essa toalhinha para quando minha neta vem aqui em casa, né? Para a higiene dela. Eu gosto de ter essa toalhinha. Peguei aqui, ó, enxaguante bucal. Um desodorante que vocês sabem, né? Que eu amo esse aqui da Rexona. Opa, tinha um molho inglês aqui perdido, ó. Comprei um molho inglês. Dessa vez eu não encontrei meu molhinho de pimenta. Ai, gente. Repensa, coração. Mas aí eu vou no supermercado e depois eu compro picadinho, assim, né? Quando eu encontrar, tá? Peguei aqui, ó, três pastas de dente. Que a nossa tem mais uma lá dentro do armário. Então, quando começa assim, ficar só uma, duas, aí eu já vou lá e já compro, né? Um tantinho bom. Peguei aqui, já me falaram muito bem desse desodorante Rolon da Giovanna Baby. Falaram muito bem, sim, falaram que é uma delícia, cheirinho maravilhoso, que segura bem. Então eu comprei aqui, ó, pra gente experimentar. E peguei, gente, o shampoo e o condicionador da Ox, tá? Peguei esse dessa vez porque ele estava mais em conta do que o Pantene. Então a Ox também é uma marca bem legal, né, gente? Então acabei pegando. Bom, pessoal, essas então foram as comprinhas de reposição do mês de agosto. Aqui estão faltando as coisinhas de feira. Mas para o vídeo não ficar muito longo, gente, o que eu vou fazer? Vou dividir e vou gravar para vocês separado as coisinhas de feira que eu ainda vou comprar, tá bom? Bom, então agora eu vou passar para vocês. Ai, deixa eu pegar aqui a notinha. Notinha não, gente, notona. Vou passar aqui, ó, para mostrar para vocês o total que a gente gastou, tá de ponta-cabeça. E eu fiz essas comprinhas no Tenda. Eu já tenho vídeo no canal indo fazer comprinha lá no Tenda, gente. Então, se você não viu, corre ver nessas últimas comprinhas aí. E, pessoal, fica muito difícil, né, da gente filmar dentro, né, do estabelecimento, sendo que tem música muito alta, é gente andando pra lá e pra cá, né? As pessoas não gostam de ficar, né, saber que tá sendo filmado, então. Cria uma situação meia, né, meio estranha assim, tá? Mas eu já tenho vídeo no canal, mostrando lá o Tenda. E aí, pessoal, deixa eu ver aqui, ó, bem no último aqui, o valor que a gente gastou, deixa eu chegar bem de pertinho. Esse, então, foi o total das nossas comprinhas esse mês. Lembrando vocês que ainda faltou, né, as verduras, legumes, faltou um tanto bom de carne também, que eu já compro, né? Um pouquinho aí. Mas, assim, de primeira mão, essas foram as comprinhas, tá? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessas minhas comprinhas para agosto. Se você gostou, não deixa de dar o seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E se você ainda não clicou nesse sininho que tem aqui embaixo, clica nele para você ser avisado de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. E me sigam também lá no Instagram. Um grande beijo no coração de todos vocês e até mais. Tchau!